temos. Imagina qual é o tema? Verdade com? Sugestões! Muito bem! Então vá, todos a pensar em ideias para criarmos este momento dentro. Vá, pensem em sugestões. O que é que podemos fazer? Laura, nem sabes. Será que está a falar? Opa, eu sei, mas isto é mais importante. Vá, diz lá. Eu ouvi dizer que a Maria deu uma chapada à Carolina porque teve melhor nota no teste de matemática. Ah, a sério? Como? Onde? Olha, pelo que eu ouvi dizer, foi ontem, depois das aulas, em frente à sala 10 em primeiro ano. Em frente à nossa sala? E eu não vi nada? Ixi, que pena. Gostava mesmo de ter visto isso ao vivo. Acredita que eu também. Desculpa estar a interromper, mas o que vocês estão a fazer é uma extrema falta de respeito com a DT e com a vossa colega. Vocês estão a espalhar rumores enquanto a DT está a falar. Sim, peço imensa desculpa, não fazia ideia. A partir de agora vou mudar as minhas atitudes e só dizer a verdade. Eu também vou mudar para melhor e respeitar mais o próximo. Procura o respeito. E não a atenção. O primeiro dura mais. O respeito é como um sorriso, não custa nada e todos gostam. O respeito é a chave para conectar corações e mentes. Falem com o amor. Ouçam sem julgar. Sejam verdadeiros. Respeitem as diferenças. Um mundo melhor é construído pelo princípio em verdade e respeito. Boa semana! Pedro e o Lobo. O Pedro era um pastor. O seu trabalho era tomar conta das ovelhas enquanto pastavam. Mas por vezes ficava aborrecido por estar sozinho, sem ninguém com quem brincar e falar. Um dia resolveu fazer uma brincadeira para se divertir. Desatou a gritar. Lobo, lobo, socorro, está aqui um lobo. Os fazendeiros que ouviram a gritaria, desataram a correr para ajudar o Pedro a afugentar o lobo. Mas quando chegaram lá não havia lobo nenhum. Pedro fartou-se de rir, mas os fazendeiros não acharam piada nenhuma à brincadeira, e foram-se embora. No outro dia, o Pedro resolveu fazer o mesmo. Desatou a gritar. Lobo, lobo, socorro, está aqui um lobo. Os fazendeiros correram para ajudar o Pedro, mas não havia lobo nenhum. O Pedro desatou a rir. Mas os fazendeiros ficaram zangados e disseram: este miúdo pensa que não temos mais nada que fazer. E foram-se embora. Passados uns dias, os fazendeiros ouviram o Pedro a gritar: lobo, lobo, socorro, está aqui um lobo. E disseram uns aos outros: não nos vamos deixar enganar. Hoje ficamos aqui. O Pedro continuou a gritar porque desta vez era mesmo um lobo que lhe estava a matar as ovelhas. Por que é que ninguém me ajudou? Perguntou o Pedro a chorar. Agora fiquei sem ovelhas. Não te ajudamos porque pensávamos que era mais uma brincadeira. Responderam os fazendeiros. Pai nosso, tu que cuidas de todos os teus filhos que habitam todos os cantos da terra, cuida igualmente o nosso coração, da nossa mente e da nossa alma, para que possamos reaprender a amar e a respeitar com a sensibilidade de um eterno aprendiz. Santificado seja o teu nome, porque somente tu, Pai, sabes sussurrar palavras verdadeiramente generosas no silêncio interior de todos os seres. Perdoa as nossas ofensas para que nós também aprendamos a perdoar aqueles e aquelas que em algum momento nos desrespeitam com palavras, atitudes e pensamentos. Pai gerador de vida, da verdade e de todo o amor, hoje, amanhã e sempre, em todos os tempos, em todos os lugares, que seja assim para sempre. Amém.